Alô Alvorada, já se vê muitas vezes por aí que uma terra de tantas potencialidades, a pecuária, nem dá para fazer tanto com o produto, valor agregado a essa produção. Agora me diga, como é que a gente faz agora com pedágio? Como que faz o morador de uma cidade para outra? Vai ter que pagar um valor absurdo desses para se locomover? Nunca fui contra pedágio se as melhorias vêm junto. Essa bancada que está aí deixou passar sem trazer o compromisso para a isenção, para os moradores e principalmente que essa duplicação aconteça imediatamente. O futuro da Alvorada e da região depende disso. Podem contar comigo com essa briga, que vamos revisar o valor desse pedágio, vamos conseguir a gratuidade para os moradores da região que precisam se locomover diariamente e, principalmente, vamos trazer o compromisso de antecipar essa duplicação. A Alvorada merece, o Tocantins merece esse tratamento, esse carinho. Dia 2 de outubro, não esqueça, para governador Dimas 22 e para senador Amasta 400.